A Estrada do Terror, versão brasileira BKS. Sargento, ali na frente! Com licença, senhor. Sou o Capitão Miller. O senhor está bloqueando um comboio militar. Ah, estou, não é? Sabe o que é? Eu sou o mágico que vim aqui divertir a sua tropa. O quê? Veja. Estou aqui, capitão. Mas o que é que está acontecendo? Homens, posição de combate. Não! Protejam a carga. Senhor, o caminhão do plutônio sumiu. O quê? É impossível. Ele desapareceu. Tem certeza que foi a Venom? O Capitão Miller deu a descrição completa dos uniformes e das máscaras. Foi confirmado. Se disfarçaram de mágicos, não é? Muito engraçado. Eles só conhecem truques sujos. E desta vez fizeram um caminhão extremamente valioso desaparecer. Posso lhe garantir. Não foi magia. Precisamos de sua ajuda, Matt. Pode contar com ela, Duane. Examine os arquivos pessoais dos melhores agentes da MASC para esta missão. Pessoal selecionado, Cruz e Sato, engenheiro mecânico e especialista em projetos, codinome do veículo, Bruno. Rondo McLean, especialista em armas, estrategista tático, codinome do veículo, Firecracker. Brad Turner, piloto de motocicleta e helicóptero, codinome do veículo, Condor. Alex Hector, perito em informática e comunicações, comandante dos sistemas do Reno. Bud Hooks, perito em disfarces, especialista em espionagem, copiloto do Firecracker. Dust Hayes, piloto de provas de automóveis e barcos, codinome do veículo, Gator. Gloria Baker, campeã de corridas de automóveis, faixa preta em Kung Fu. Papai! Papai, você recebeu uma missão? Eu acho que sim, Scott. Legal! E quando é que vamos partir? Daqui a pouco, mas você só vai até a metade do caminho. Vou deixar você em Clear Lake com o Sr. Svensson. Se lembra? Onde tem aqueles peixões? E onde tem aquelas botas de borracha de um quilo também. Eu faço um trato. Se eu pegar todos os peixes no primeiro dia, você vai me buscar. Você é esperto, Scott, mas sem tratos. Vá se arrumar, vai.
Tudo pronto. Você viu os caras do exército? Os alçapões e as bombas de fumaça pareceram magia. Ah, como eu gostaria de ouvir o que o capitão disse quando a carga desapareceu. Bem, se ele soubesse o que vamos fazer com o plutônio, acho que não ficaria muito contente. É a única informação que temos por enquanto. Temos que agir com muita cautela. Quer dizer, extrema cautela. O plutônio é altamente radioativo. E nas mãos da Venom, o perigo é ainda muito maior. Nós temos que recuperá-lo. Eu vou ficar ansioso. Pode contar comigo. Olá, amigo. Matt. Oi, senhor Svensson. O senhor lembra do T-Bob? Como poderia me esquecer? Pesquei mais peixes do que vocês dois juntos da última vez. Só porque você mergulhou? Com todos aqueles peixes grudados em você? Parecia até uma lata de sardinha. Prazer em vê-lo, Svensson. Eu telefono para saber como está indo, filho. Tome cuidado, pai. Foi aqui que o caminhão do exército subiu. Vamos ver se descobrimos alguma pista. O lugar está muito tranquilo. Tranquilo talvez, Brett. Mas um caminhão de 8 toneladas não desaparece assim. Você sabe que a ilusão é mais rápida que um olhar furtivo. Mas o que esse cara está querendo dizer? Ele disse, Bud, que a mão é mais rápida que a vista. Ora. Muito bem. Espalhem-se e vasculhem a área. Procurem pistas. Terremoto! Contate os sensores do satélite. Segunda leitura do satélite Central City, 7.2. O epicentro é sob o centro de pesquisa geológica. Que estranho. Mas não é coincidência, a Venom está lá dentro. Mas o que estarão fazendo lá? Nada que preste, com certeza. Vamos lá. Quase chegando. Dividam-se em dois grupos. Depressa. Sim, senhor. Eu nunca fiz um serviço tão fácil como esse. Nada como um bom terremoto para assustar as pessoas. Bom trabalho. Vamos embora logo. Oski! Fim da linha, Venom. Socorro! Alguém me ajude!
Atirador, fogo! Excelente! Vamos cair fora daqui! Bruce, Brad, Alex, Gloria, ajudem aquela mulher. Eu cuido de Venom. Estiletes, disparar! Penetrador, ativar! Chamas, disparar! Raio de fogo, disparar! Suspensor, ativar. Raio de fogo, disparar. É melhor se render. Já. Nem importa. Isso deve detê-lo. Você está bem, Dusty? Bom, mais ou menos. A Venom fugiu. Não se preocupe. Pelo menos pegamos o que eles queriam. Vocês imaginam o que é isso? O nítido computador utilizado para desviar terremotos de áreas habitadas para desertos ou para o fundo do mar. Então a Venom tem recursos para criar terremotos. Era para isso que eles queriam o plutônio, para uma máquina de criar terremotos. Mas para que eles precisariam disso? Dá para acreditar, Sr. Svensson, o T-Bob continua pescando todos os peixes e nem tem licença para pescar. Acho que devemos denunciá-lo. Ninguém acreditaria em você porque eu me transformaria. Ok, você venceu, T-Bob. Se vocês querem nadar um pouco, é bom ir de uma vez. O almoço está quase pronto. Vamos, T-Bob. Vamos apostar corrida. O último a cair na água é a mulher do padre. T-Bob! Cadê o lado? Mas o que aconteceu com a água? Sim, é muito estranho, Scott. Mas contorne a situação até eu te buscar. Certo, pai. Tchau. De repente, o Clear Lake ficou quase vazio. Deve haver alguma relação entre isso e a proximidade de Central City. Com licença, Matt. Quando se bombeia bastante água numa falha sísmica, cria-se pressão suficiente para fazer a falha ceder. A minha dedução intelectual é que a Venom roubou o plutônio para a máquina de terremotos, a bomba d'água nuclear. Então quer dizer que eles podem criar terremotos? Sim, e é por isso que eles estão atrás daquela peça do computador. Se a Venom puser as mãos nela, poderá redirecionar os terremotos para cidades grandes, para chamar atenção sobre si mesmo, como um potencial mundial. Se eles querem tanto essa peça, por que não deixar que eles a peguem? Tem certeza de que o exército vai transportar outra peça do computador? Interceptei a informação via satélite. Tenho certeza. Bem no horário. Thank you.
qual é o problema? O nosso combustível está acabando. O senhor pode nos arranjar um pouco? Trago alguns galões de propano. Muito obrigado, Major. Obrigado e desculpe a amolação. Passe bem, senhor. Igualmente. Deter o vazamento de plutônio. Não podemos deixar escapar a radioatividade. Suspensor, ativar! Aqui, Bruce! Muito bom trabalho, pessoal. Quase que os pegamos. Acho que a Venom não vai mais confiar nas informações via satélite. Que calor! Eu não aguento mais. Eu vou dar um mergulho. Espere! Pare aí, T-Bob! Você não viu a profundidade da água aqui? Você vai se machucar muito se mergulhar em águas rasas. Bom, parece que está tudo bem. Cerca de 3 metros. Ótimo para mergulhar. Vamos mergulhar.